Olá, pessoal. Conexão com Márcio Brasil está em busca de novos talentos, hein? Você é equilibrista, dançarino, cantor, mágico? Mande logo os seus vídeos para conexãocommarciobrasil.com.br e quem sabe você vai ser o próximo astro aqui no Buzz TV. Aos 17 anos que eu levei a sério a música,
Tive experiências profissionais em bandas de samba e outros estilos. E pretendo, com essa oportunidade no The Voice, mostrar o meu potencial para todo o Brasil. Espero que vocês gostem. Atualmente eu faço o MPB, Basinho e música, mais uma vez, é minha praia, é minha vida. Espero que vocês gostem. Valeu!